você que é educador, para você que é enfermeiro, médico, para todos aqueles que cuidam das pessoas com um tipo de deficiência física ou mental. Este é um evento de diversidade da cultura brasileira, mas que celebra as nossas diferenças. Somos lindos e perfeitos e somos assim, diferentes. Uma salva de palmas. Se ouvir, fechar os olhos e curtir. Vamos lá! Ele é consagrado o maestro do povo. Com seu trabalho, ele vem democratizando a música clássica e erudita em São Paulo, no estado de São Paulo e no Brasil inteiro. Com a sua orquestra, a Orquestra Filarmônica Baquiana, sede São Paulo, tem revolucionado a história da música no nosso país. Só podia ser. Maestro com a sua sensibilidade, alta espiritualidade e com um currículo internacional. No coração de vocês, o meu amigo, maestro do povo, João Carlos Martins! Amor, está e somos todos brasileiros. E vocês, com a oportunidade, com 7 minutos, de ouvir os 3 maiores compositores da história que nasceram há 300 anos e há mais de 200 anos atrás. Por 7 minutos, vocês vão ouvir Bach, Mozart e Beethoven.